O que a vida me roubou, capítulo 89. Graziella segue aos prantos afirmando que não imagina um jeito de ganhar o afeto de seus filhos. Carlota afirma que essas lágrimas só podem ser de arrependimento e que se ela seguir agindo como está, seus filhos se afastarão cada vez mais. Alessandro acha que Montserrat não chegará para o encontro e então se emociona muito ao avistá-la. Rosário fica assustada quando vê Montserrat junto de Alessandro. Comovida, ela fala para Laurinho que enfim seus pais estão juntos. Montserrat fala para Alessandro que morre por estar em seus braços e ser sua mulher, pois jamais esteve assim com José Luiz. Montserrat e Alessandro fazem amor. Esmeralda diz a Renato que, falando com Mônica, se deu conta que vive submissa às suas exigências, pois ele a fez renunciar seu trabalho e seus sonhos. Alessandro fala para Vitor que esteve com Montserrat. Rosário diz a Montserrat que esteve a ponto de revelar a José Luiz que ela esteve com Alessandro. Montserrat pede que ela não o faça, pois José é um bom homem e ela não quer feri-lo. José Luiz diz a Montserrat que ela estava a ponto de lhe dizer algo quando Rosário os interrompeu e quer saber do que se tratava. Montserrat responde que o dirá mais tarde. Montserrat diz a José Luiz que se enojou. José, emocionado, pensa que ela esteja grávida de um filho seu. Montserrat responde que não está grávida. Montserrat toca o ventre e diz que, pelo menos por agora, deseja com todas as suas forças não estar grávida. Vitor diz a Alessandro que Adolfo quer vê-lo e que o assunto é Maria. Alessandro responde que se alegra em saber que Maria não tenha tirado sua vida quando ele supostamente havia morrido. José pede a Montserrat que diga a verdade, se realmente ela não está grávida. Montserrat responde que é apenas uma suspeita e que precisa fazer um teste para ter certeza. Montserrat se surpreende ao receber uma ligação de Josefina. Josefina diz a Nádia que está surpresa com a sensibilidade de Adolfo, que antes acreditava que tudo isso era apenas uma pose para impressioná-la, mas agora se deu conta que é real. Nádia responde que adoraria tê-la como cunhada. Graziella fala para José Luiz que deveria colocar Rosário para fora de sua residência, porque esta se transformará em sua pior inimiga ao descobrir que Alessandro não morreu. Josefina diz a Nádia que Montserrat e Alessandro já se viram e seguramente estão muito contentes. Diz ainda que se arrepende de não haver dito a Montserrat que Alessandro estava em coma, mas aquele momento acreditou que isso era o correto a se fazer. Alessandro diz para Montserrat que sua mãe sabe que ele está vivo e que já o viu no dia de seu casamento. Graziella fala para Rosário que devem ir para longe com Alessandro, caso não queira que ela o denuncie à polícia. Rosário responde que se ela se meter com seu filho, irá se arrepender, pois é capaz de matá-la. Montserrat diz a Alessandro que esteve a ponto de contar toda a verdade para José, mas que prefere esperar um momento mais propício. Alessandro responde que não haverá momento mais propício, pois a rivalidade que existe entre ele e José só terminará com a morte de um deles. Rosário fala para Sofia que esbofeteou Graziella e advertiu que em sua presença não irá mais insultar Alessandro, mas a preocupa o que ela seja capaz de fazer para prejudicar Alessandro. Sofia diz que também se preocupa, ainda mais quanto a José, quando descobrir que Alessandro não morreu. E agora vamos para o nosso vídeo extra. Tente adivinhar de qual personagem da novela é essa voz que você vai escutar agora. Porque ele sempre se negou a se casar comigo. O tempo acabou. Agora vamos para o resultado. Porque ele sempre se negou a se casar comigo. Ative o sininho de notificações para não perder nenhuma novidade. Grande abraço e até o próximo vídeo!